Títulos contra o São Paulo, classificações contra o São Paulo, goleadas, gol de cobertura, entre outras coisas. Aqui nesse vídeo você vai ver o top 7 jogos contra o São Paulo. Parmeira com emoção. Bem, amigos do canal Parmeira com Emoção, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Para você que ainda não me conhece, o meu nome é Felipe Carvalho e aqui nesse vídeo vai ser o top 7 jogos contra o São Paulo. Clima de choque rei aí, né, na Libertadores. Então vamos aqui relembrar o top 7 clássicos incríveis contra o São Paulo. Mas antes de eu ir lá direto ao ponto, eu gostaria de pedir para você que é novo e ainda não é inscrito, se inscrever aí no canal e ativar o sininho das notificações. Aqui tem vídeo todos os dias, é simples, rápido e vai me ajudar bastante. Eu agradeço muito. Agora indo direto ao ponto. Esse é tradicional aqui no Felipe Menos 7, né? Mas antes, começar falando que isso foi indicação da Maria Ângela aí nos comentários na aba comunidade. Eu perguntei a vocês qual clássico marcante contra o São Paulo vocês lembravam e me deu essa indicação aí: Palmeiras 3-0 no São Paulo em 2017. Esse jogo que apareceu aqui tantas vezes no Felipe Menos 7, né? Seja com gol de cobertura do Dudu, seja com jogos do Allianz Parque, goleadas contra o São Paulo, mas tá aqui de novo. Eu fiquei na dúvida entre esse jogo e o 3-0, o primeiro choque do Allianz Parque, aquele golaço de cobertura do Robinho também. Porém, eu escolhi esse porque, além de ser tradicional aqui do Felipe Menos 7, vai ter outro clássico de 2015, Palmeiras e São Paulo aqui. Então foi esse: Palmeiras 3, São Paulo 0, gol de cobertura do Dudu, clássico no Campeonato Paulista de 2017. Outro que apareceu recentemente aqui, mas não tem como deixar de fora, principalmente pelo golaço do Alex. Rio São Paulo de 2002, Palmeiras 4, São Paulo 2 no Morumbi. E o Alex deixou isso ainda mais perfeito com um golaço que ele fez no Morumbi. Fora do campo, Arce passa pela direita, portanto vem Itamar, vem Christian também. Ele tocou para ele, Christian de primeira para Alex, dominou, fintou. Que golaço! E vai defender o goleiro, e que golaço! Eu disse que apareceu um aqui de 2015 e esse também foi indicação do Pedro Vitor aí, comentou lá na aba comunidade. Ele falou: Palmeiras 4, São Paulo 0, jogo que foi disputado pelo Brasileirão de 2015, e se não teve gol de cobertura, teve uma goleada incrível. 4-0 Palmeiras contra o São Paulo, Brasileirão de 2015. Acompanha aqui no canal, sabe que eu sou fã do Valdívia e eu não iria deixar esse jogo de fora aqui de jeito nenhum, não é mesmo? Semifinal do Campeonato Paulista de 2008, o Palmeiras venceu São Paulo por 2-0 e Valdívia fez o segundo jogo para decretar a eliminação de São Paulo. Fez que acabou, dançou, provocou Miranda, que tá no São Paulo ainda, e o Rogério Ceni, como ele provocava quase sempre, e classificou o Palmeiras por 2-0 no Palestra Itália, Campeonato Paulista de 2008. Conseguiu ficar com ela, passou o Wendel, olha o Valdívia, olha o Wendel, tá na cara do goleiro, rolou pro Valdívia! Gol!
Valdivia do Palmeiras! E aí, na irreverência do Valdivia? Bom, pessoal, antes de eu ir lá para o top 3, né, os últimos 3 jogos aí, eu gostaria de pedir para você, sim, pedir para você não se esquecer de se inscrever no canal, de deixar seu like, de deixar aí a sua opinião, se você concorda ou não comigo, colocaria outros jogos, enfim, deixa sua opinião aí embaixo nos comentários, compartilha, deixa o like, comenta, se inscreve. Aqui tem vídeo todos os dias e top 7, Felipe Melo 7, semanalmente, então se você quer me ajudar bastante aqui, de verdade, é só você fazer isso que eu falei, se inscrever, deixar o like, comentar, compartilhar. Me ajuda muito e eu agradeço muito. Palmeiras 2-0 no São Paulo, no Morumbi, Brasileirão de 2018. Só esse placar, só eu falar isso, já é muito grande o que o Palmeiras fez. Porém, tem todo um contexto. Disputa do título do Brasileirão, o Palmeiras tinha assumido a primeira colocação que o São Paulo estava uma rodada antes. Esse jogo era o tabu, o Palmeiras estava sem vencer no Morumbi há 16 anos. Eu vou repetir, o Palmeiras estava sem vencer no Morumbi há 16 anos. E logo na campanha do Deca, logo na disputa aí do Brasileirão, praticamente, o Palmeiras venceu o São Paulo por 2-0. Teve dancinha do Gomes com o Davidson, teve. Foi 2-0 Palmeiras no Morumbi, Campeonato Brasileiro de 2018. Outra disputa de título do Brasileirão, essa mais direta, porém não foi uma final daquelas final, etc, que fala certinho, etc. Esse foi um quadrangular final do Brasileirão de 1973. O Palmeiras chegou à última rodada com chances reais de ser campeão, enfrentaria o São Paulo e bastava empatar que seria campeão. E foi isso que ocorreu. O Palmeiras empatou por 0-0 contra o São Paulo e conquistou o título do Brasileirão de 1973. Não nos querem palestra, seremos Palmeiras, nascemos para ser campeões. Bom, pessoal, esse foi o famoso jogo da arrancada heróica em que o Palmeiras entrou na partida com a bandeira do Brasil, pois teve que trocar o nome por causa da perseguição, por ter nascido de italianos e etc. Eu posso contar essa história que é muito bonita, a história principal do Palmeiras praticamente, a mudança de Palestra Itália para Palmeiras, em que o Palmeiras nasceu sendo campeão nessa partida, e já já eu falo mais. Se você quer ouvir toda essa história, é só você deixar aí embaixo nos comentários que eu faço um vídeo especial, porque merece. Arrancada heróica é incrível. Se você quer saber mais da história, deixa aí embaixo nos comentários que eu vou fazer um vídeo só especial para arrancada heróica. E nessa partida, pessoal, o Palmeiras venceu por 3-1. E nesse jogo, o São Paulo saiu de campo. Como assim, Felipe? O São Paulo saiu de campo? Sim, o São Paulo saiu de campo. O Palmeiras fez 3-1 aí, estava no segundo tempo, etc. O Diniz marcou um pênalti, que foi claro para quem estava no estádio, para o juiz, para quem estava vendo o jogo. Porém, o São Paulo já estava com raiva, etc. Perdendo para um time em que quase todo mundo odiava, quem não torcia para o Palmeiras, né? Os anti-Palmeiras. E foram isso que ocorreu. Saíram de campo, o Palmeiras venceu por 3-1 e foi campeão do Campeonato Paulista. Jogou como Palestra Itália alguns jogos na final, no jogo decisivo. Jogou como Palmeiras pela primeira vez na sua história e foi campeão. Primeiro jogo, primeiro título. Isso é Palmeiras, isso é Palestra Itália. Arrancada heróica incrível. Pessoal, esse aqui foi o top 7, o Felipe Menos 7 dessa semana. Eu espero muito que você tenha gostado. E se você gostou, quer continuar recebendo conteúdo aqui do canal, que tem vídeo todos os dias, quer Felipe Menos 7 semanalmente aqui, que tem aqui no canal, é só você se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações que você não vai perder nenhum conteúdo. Como eu disse, aqui tem vídeo todos os dias e Felipe Menos 7 semanalmente. Se você quer me ajudar ainda mais, eu agradeço muito, é só você compartilhar esse vídeo aqui com um amigo, naquele grupo de futebol que você tá, naquele grupo do Palmeiras que você tá, ou então compartilha no Instagram ou no Twitter, inclusive lá tem páginas do canal, eu irei deixar o link aí embaixo na descrição. Se você quiser compartilhar lá, seguir lá, marcar, eu irei repostar ou então retweetar. Deixa aí o seu like, comenta aí a sua opinião, claro, você concorda, discorda, deveria ter outros jogos, comenta aí embaixo sua opinião. Obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui, até a próxima e avante, Palestra!